ai, cara de boi. Muita gente me pergunta como que eu aprendi a fazer maquiagem, porque não sabe, eu sou formada como maquiadora, eu fiz alguns cursos e blá, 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 blá. E eu sempre digo que muita coisa que eu aprendi de maquiagem não foi nos meus cursos. Curso é uma parada que é bom você fazer pra você ter uma noção, mas às vezes eles ainda estão presos no passado, eles não manjam das técnicas novas. Se você quer inovar e aprender um tipo de maquiagem específico, você tem que procurar em outros lugares. E tem umas técnicas, assim, meio bizarro. Cara, como é que pode dar certo? E esse dia eu li um tutorial no Instagram e pensei, meu Deus do céu, como que essa mulher fez isso? E é o que eu vou fazer hoje. Eu assisti esse vídeo aqui, ó. Estou aqui para dizer para vocês se funciona ou não funciona esse desafio de maquiagem. Eu estou torcendo muito porque funcione, porque eu tenho outras coisas para gravar depois que eu terminar esse vídeo aqui, mas eu não tenho certeza. Lembrando que eu vou fazer esse desafio e eu não faço ideia do que essa mulher está usando nesse vídeo. Como é que a gente vai fazer o desafio? Eu vou seguir a minha intuição. Pode ser que não funcione justamente por eu usar tudo diferente do que ela tá usando e fizer tudo errado. E às vezes ela tá molhando a cara num troço que não tem nada a ver com o que eu vou usar, mas... desafio é isso aí, né? Desafio de maquiagem dada, desafio de maquiagem aceita. Dessa vez eu desafio era mesmo. Mas se você tem algum desafio de maquiagem pra me fazer e fala assim, Kim, eu duvido que você faça um negócio desse. Não sei lidar com desafios. Você falou que me desafiou, tem que fazer. E eu estou muito ansiosa pra ver o quanto de criatividade você vai ter nesse desafio que você vai me fazer aqui embaixo. Então comenta aqui embaixo o que você quer que eu faça no próximo desafio de maquiagem. E já deixa seu joinha aqui embaixo, né? Porque joinha é tipo assim, aquele incentivo da vida. Sabe quando você tira nota 10 na escola? Mãe, tirou nota 10! Hein? Não fez mais que a sua obrigação. Muito cara da minha mãe fazer isso. Ela sempre fazia isso. Eu ficava tipo assim, ah, é? Ah, é? Você não vai com a minha obrigação? Você não vai com a minha obrigação? Vou tirar 3,5 na próxima prova. Pois é. Não seria muito mais fácil se chegasse pra minha mãe? Mãe, tirei nota 10! Oh, meu Deus! Oh! Ah! Tomei um bolo! Não te deixa muito mais inspirada? Por isso eu contei essa história de 3 anos que funciona aqui no vídeo. Também já se inscreve no canal se acabou de chegar aqui, porque é uma coisa assim que amo. Maquiagem. Vou tentar entender o que que essa mulher fez. Pera aí, eu vou ter que assistir esse vídeo umas 30 vezes pra eu captar a mensagem dela aqui. Vamos lá! Primeira coisa, ela tá sorrindo, finalmente. E aí ela passa um primer. Eu tenho um primer que é muito parecido com esse que ela tá usando. Vou lá buscar. Hã? Parecido, né? Muito parecido. Achei idêntico, achei igualzinho, mesma coisa. Ela passou bastante no YouTube. Não acho que ela não passou tanto assim, né? Mas tudo bem. Ela não mostrou quanto ela passou, então eu só deduzi. Então eu vou ser tipo mulher primer. Se eu fosse um super-homem hoje. Super-homem, se eu fosse um super-herói hoje, eu seria a mulher primer. Ah, quero ver aparecer. Ai, doeu! Quero ver aparecer um poro nesse rosto aqui. Ah, primer em tudo. E aí ela passa uma base líquida usando um cotonete. Aqui não é um cotonete. Vou pegar cotonetes. Eu tenho muita memória, tipo assim, a minha memória é de formiga, sei lá. Porque eu acabei de assistir esse vídeo 20 vezes e eu consigo não lembrar do que tá acontecendo. Base. Eu não tenho uma base da Huda Beauty, entendeu? Eu não tenho. Eu não tenho essas coisas. Então eu vou usar uma Eudora. Já esqueci o que ela fez. Memória de vocês é assim também? Me disse que eu não sou a única do universo que consegue esquecer da coisa que acabou de ver faz um segundo e viu 3 vezes. Ela passa bastante base. Um cotonete, meu Deus, haja paciência. Qual que é a vantagem de passar um negócio com cotonete? Parece que eu vou ficar 3 anos aqui fazendo isso. E ainda bem que pegou o espelho, né? Porque, meu Deus, o que eu tava fazendo da minha vida aqui? Por que cotonete? Acho que eu peguei um pouquinho de base a mais do que eu deveria. Pois é. Já praticamente espalhei toda a base no rosto e eu ainda nem espalhei. Ah, vou usar isso aqui pra espalhar, então. Não foge do negócio. Pera. Gotinha, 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 gotinha. Deixa eu pegar o resto que sobrou aqui na mão. Aí eu espalho a base com o pincel, beleza? Até aí estamos indo muito bem. Até aí estou orgulhosa de mim. Ah, eu tô esperançosa que essa maquiagem vai ser um arraso. Ai, ai.
Gotinha, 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 gotinha. Meu Deus, acho que eu exagerei um pouquinho na base. E talvez, só talvez, o tom de base não seja exatamente o tom de base da minha pele. Um pouquinho de base do cabelo, né? Porque eu passei anilina na semana passada e meu couro cabeludo tá todo cor-de-rosa. Então vamos passar base no couro cabeludo também. Ai, meu olho, você tem que ser tão agressiva na vida! Beleza, e aí ela vai pegar um corretivo, mais claro que não da pele dela. Mas bola que é, os corretivos estão tudo acabando. Nós tenta, né? Daí ela já esqueci. Ela faz mais, mais. Uhum. Mais. Cristo, haja corretivo. Tenho mais aqui e mais aqui. Eu me sinto aquelas lousas de matemática, sabe? Eu sou um quadro, uma lousa. Qual é o seu nome? Meu nome é Kim Rosa Lousa. Ah! Foi muito ruim, desculpa. Tem outro mais. E aqui. E um aqui. Beleza, agora vai pegar um corretivo escuro. Que eu não tenho aqui. Vou buscar de novo. Tenho mais aqui. Cara, eu não costumo usar corretivo líquido, então eu estou um pouquinho preocupada com o que isso aqui vai virar com esse tanto de corretivo. Aqui. Mais. Ela contorna o rosto com mais. Isso eu lembro. Isso já é algum começo. Já tô me sentindo, tipo, pessoa que olha a cidade e consegue fazer uma pintura só pelo que ela olhou e lembra. Nossa, eu tô com uma espinha gigante aqui. E aqui ela faz um negócio assim, ó. Aí tem um aqui, ó, também. O engraçado é que, diferente daqui do vídeo do YouTube, você não consegue pausar ou adiantar pra onde você quer. Então eu tenho que assistir o vídeo inteiro 300 bilhões de vezes. Por enquanto tá tudo certo. Tô fazendo bonito, do jeito que é pra ser feito. Aí ela pega uma Beauty Blender. Como ela não tem Beauty Blender, vamos pegar uma esponjinha. E vamos bater aqui até espalhar tudo isso aqui. Espalhando. Bom, acho que essa parte eu consigo fazer sem olhar. Tá, vamos começar batendo. Eita, mas mancha, rapaz. Porque você mancha quando você bate no marrom e volta pro branquinho aqui. Vamos fazer toda a parte clara, então, do contorno. E aí eu venho pra... Maravilha. Cara, eu quero muito que dê certo isso aqui. Mas não tô botando muita fé, não. Deixa eu dar uma espiada em água termal aqui e ver o que acontece. Tá ficando uma lindeza. Gente. Que testa que é essa, né? Meu Deus. Tá, peraí. Não, calma, eu tenho esperança. Tenho esperança. Esperança é a última coisa que morre. Deus, dá paciência. Tá. Tá ficando muito bom, não. Tá ficando muito bom, não. Tá ficando meio merda. Mas eu acho que a gente misturar um negócio resolve tudo. Ai, Deus. Eu vou fazer exatamente como ela fez. Como é que espalha o corretivo cremoso? Não tem como. Não quando a gente faz 300 bilhões de X na cara, né? Daí não tem como mesmo. Parece que eu tô uma eternidade aqui só fazendo isso.
bom, até que ficou bom. Aí agora, ela pega um pó. Vou pegar um pó aqui da Vult. E ela passa muito pó no rosto. Muito pó mesmo. Vamos lá. Gosto de passar muito pó no rosto. Ah, gostei. Não, eu gostei. Achei bom. Agora que entra o pulo do gato. Porque agora é o momento que ela vai molhar o rosto em algum lugar que eu não sei no que é. Eu deduzo que seja água, porque se ela tá usando algum produto, tipo assim, um primer líquido, eu nunca na minha vida ia encher uma bacia de primer líquido, né? Então, deve ser água. E eu já vi umas pessoas fazendo essa técnica com água gelada, então eu vou pegar água gelada. E vou molhar a minha maquiagem que eu acabei de fazer. Beleza, temos um balde de gelo aqui, uma bacia de gelo. Na verdade, assim, é água. Eu imaginei que ela estaria usando água gelada, só que não tinha tanta água gelada. Então, botei umas pedrinhas de gelo. Estou com um pouquinho de medo. Estou. Graças a Deus, está calor. Graças a Deus. Tenho a impressão que eu vou me afogar aqui dentro. Sim, eu consigo me afogar numa bacia d'água. E tem gelo. Vamos lá. Será que dá para esperar o gelo derreter, não? Não. Tô com muito medo, sério. Olha, já tá derretendo o gelo. Sai pra lá. Ai, eu não consigo fazer isso. Gente, o que eu faço? Eu não consigo fazer isso, pera. Pera. Foi muito agoniante. Aí ela espera secar. Quero o pé de neném, hein? Tô até com medo de mexer e borrar tudo. Acho que não pode encostar agora. E aí, eu fico 3 horas aqui esperando secar? Tô sentindo que vai dar ruim essa maquiagem. O Joãozinho chamou o táxi e perguntou: moço, quanto o senhor cobre pra me levar para o aeroporto? E o taxista respondeu: R$15. E as malas? As malas eu não cobro. Então leva as malas que eu vou a pé. As partes que estão secando estão ficando... ok, eu acho. Eu não estou acreditando que tá dando certo, que tá ficando boa a minha pele. Mas que loucura! Nunca vou fazer isso na minha vida, porque eu nunca vou ter tempo nem paciência pra esperar essa água secar. Mas aqui é uma loucura, é uma loucura. Engraçado é que o vídeo tinha 1 minuto. E ela simplesmente fez assim, tava seco, né? A realidade é bem outra. Mas eu acho que secou. Agora ela passa mais uma camada de pó, só que uma camada de leve, e refaz o contorno. Tô muito chocada que deu certo o negócio aqui. Aí ela refaz o contorno com contorno em pó agora. Esse sim é dos meus. Aí de repente ela tá maquiada e a dela passa um batom escuro. Mas eu vou mostrar como eu me maquio.